Oi, gente, eu sou a Miss. Não sei se vocês perceberam, mas nos últimos vídeos que eu venho fazendo, né, que eu venho postando, eu tô com uma tosse, gente, uma tosse horrível. E tá me perseguindo, a tosse não quer me largar. Já tem mais de semana que eu tô com essa tosse e continua. Enfim, procurei um xarope, né, caseiro. Eu já tomei xarope da farmácia, tomei remédio, tomei várias coisas e não tá passando. Aí agora vou recorrer a esse xarope. Vou fazer aqui, vou mostrar pra vocês. E daí, nos próximos vídeos eu conto se funcionou. Então, vamos lá. Ó, vocês vão reparar que tá com muito barulho no fundo, é porque eu tô gravando de dia. Geralmente, quando não é vídeo que eu gravo em lugares, né, igual eu gravei lá na casa dos meus avós e tal, eu gravo de madrugada. Então esse vídeo vai ter um pouco de barulho no fundo. Mas enfim, nós vamos usar canela em pó, mel e limão pra fazer essa receitinha. Então, gente, eu vou usar esse copo aqui, transparente, pra mostrar pra vocês, mas vocês podem usar qualquer copo. Ó, vai ser 1 colher de canela, 1 limão e 3 colheres de mel. 3 colheres de sopa de mel. Ih, que mel devagar. Essa garrafa de mel a gente comprou por R$25 ontem. Um pouco caro, né? Espero que esse mel seja de qualidade. Eu não entendo de mel, confesso pra vocês. Bom, demorar a sair, ele demora, né? Então é isso. Agora vamos colocar o limão. Colocar um limão inteiro, tá, gente? Só espremer aqui. Bom, espero que esse negócio aqui me melhore, né? Eu não aguento mais, gente. Tem hora que eu tô tossindo tanto que tá até doendo meus peitos. Muito ruim. Parece que tá rasgando por dentro, sabe? Sensação horrível mesmo. Colocou o limão. Espreme bem, pra aproveitar bastante o limão. Coloca a canela, 1 colher de canela. E misturar. Vou misturar com a colher que eu peguei o mel, porque ainda tem um pouco de mel nela, ó. Que esse mel é difícil de segurar. Aí mexe, gente. É só mexer. Ó, o cheiro é bom. O cheiro não é ruim, não. O cheiro já me agradou. Apesar que eu não gosto de mel, eu tenho um problema com coisa muito doce. Mel, né? Mel é mel. Então, eu não gosto muito. Mas eu amo limão. Canela eu também gosto. Não sei se canela misturada com outras coisas, que é bom, né? Mas não é pra ser gostoso, gente. É pra melhorar a tosse. Então, mesmo que vocês não gostem dos ingredientes, pra melhorar a tosse vale qualquer coisa. Eu que já tomei vários remédios, não melhorou ainda. Aquela colher lá é muito grossa. Eu vou mexer com essa aqui que ela é mais fina. Ó, como fica. Fica da cor da canela. O mel também é bem escuro, né? Tô mexendo bastante porque a canela
Ela dá umas pelotinhas. Não tá desmanchando com facilidade. Tá, pozinho. Mas é isso, ficou assim. Ó. Tem que ver se vai melhorar. Eu acho que isso aqui, eu acho que uma vez por dia tomando isso aqui, acho que tá bom. É isso, ficou assim. Tem sempre aqueles momentos bons pra quem faz receita, que é a hora de tomar, né? A hora de mostrar, de degustar, de comer. Então, pra mim aqui, que primeira receita do canal, né? Eu não sei se vai ser tão bom assim esse momento, mas resolvi gravar pra vocês aqui também o momento que eu vou tomar esse xarope. Eu não sei se ficou bom, gente, tá? Então, perdoe minhas caretas, porque provavelmente vai ter. Ó, o cheiro tá bom. Então, parece um cheiro de cachaça. Não sei porque esse cheiro me lembra cheiro de cachaça. Então eu vou tomar e vocês perdoem as caretas. Meu Deus! Não é tão ruim. Assim, é bem forte, ficou muito forte. Mas o limão, eu gosto muito de limão. Quem me conhece sabe que é a minha fruta preferida. Então, o limão, ele sobressaiu todos os outros gostos, até o do mel. Então, não ficou ruim, não. Ruim, eu tô sentindo um pouco ruim a canela, porque a canela não misturou, assim, a canela ainda tá um pó, sabe? Ó, ela não misturou muito bem, mas não dissolveu, né? Mas tá bom, gente, ó. Tomei tudo. Vou tomar tudo. Próximo vídeo, terça-feira. Eu vou tomar sábado, domingo, segunda. Na terça, falo pra vocês se eu melhorei. Tomara que sim, gente. Porque não é tão ruim, mas, né, é remédio. Ninguém quer tomar remédio. E foi isso o vídeo de hoje. Dá a impressão que tá mais curto que os outros, mas é isso, né? Cada tema é um tema, cada coisa é uma coisa. Se inscreve no canal, por favor, gente. Se inscreve no canal. Vamos chegar, gente, a 1000 inscritos, meus amores. Vamos. Meta desse ano ainda. Olha só, tô cheia de espinho. Gente, não me arrumo mais pros vídeos, né? Meu Deus do céu. Do jeito que eu tô, qualquer momento. Tipo assim, agora dá pra gravar um vídeo. Pá, dane-se como eu tô. Eu tô assim hoje. Cabelo, tem que pentear. O cabelo tá lavado, tá bonito, ó. Mas tem que pentear. Não penteei ainda. Vocês não vão notar isso, né? Quem entrou aqui, entrou pro xarope. Então, se inscreve no canal, deixa seu like. Comenta aqui embaixo se já tomou esse xarope. Comenta aí embaixo se você tá com tosse, se você tomou e se melhorou. Comenta aqui embaixo qualquer coisa. Hashtag 1000 inscritos. Vamos, gente, vamos chegar a 1000 inscritos. É muito importante pra mim e pra vocês. Tá bom? Beijos. Até a próxima. Gente, voltei aqui pra atualizar vocês rapidinho. Mano, eu acho que não era pra tomar aquela quantidade toda. Eu tomei, já passou uns 20 minutos que eu gravei aquela parte. E agora eu tô suando muito, cara. Tô suando, tô sentindo uma queimação. Um calor, sabe, muito quente. Hoje tá um dia nublado, não era pra... Eu acho que não era pra eu estar sentindo tanto calor assim. Então, só falando pra vocês, refalando o que eu já disse, que era pra, tomar uma quantidade daquela por dia. Eu acho que não, eu acho que é pra tomar de pouco a pouco, entendeu? Pesquisa melhor aí, deve ter outros lugares com essa receita, da quantidade que é pra tomar. Eu acho que eu fiz besteirinha, mas é isso. Aí, ó, dá pra pagar com cartão de crédito, ó, propaganda uma hora dessa. É que tá de dia, né, isso, aí é isso, a vida. Então, é só esse recadinho mesmo, gente. Desculpa aí se eu ensinei besteirinha. Espero que vocês vejam essa parte do vídeo. Se der pra ver quanto eu estou suando. Olha. Então, é isso. Desculpa, gente.